E galera, aqui quem fala, Lucas Gamer, trazendo mais um vídeo de Minecraft, a sexta série do canal, gente. Então, você se inscreve no canal e também e aperta o sininho para receber todas as novidades. Não esquece nem comentários, então. E vocês, bora pro vídeo. Aperta o sininho para receber todas as novidades já de começo. E comenta aí que vocês querem, que jogos vocês querem. Roblox, Minecraft, outros jogos, então. Vai, deixa o teu like e também bora pro vídeo. Tô aqui. Voltei. Foi bem rapidinho pra resolver. Tá. Eu tenho um baú. Outros. Você está vendo meu peitoral? Ah, calça de ouro. Tá quase acabando. Então. Olha, muito bonito isso. Ai, tô colhendo. Aqui, ó. Eu vou mostrar. Tá colhendo a minha plantação. Tá boa minha plantação. Peraí. Ah, árvore está nascendo. My God. Como? Não vi isso. Não vi essa árvore. Putz, tirei daqui. Vou botar de novo. Árvore. Acho. Não, não vou quebrar ainda. Depois que nascer outra árvore, eu vou quebrar. Ô, Lucas, por que tá fazendo isso? Tá bom, eu sei. Tem outro baú aqui, tem outro. Tá achando, não sei por quê. Abre. Tem minha coisa de toda a ferro. Bota isso. Aqui, gente. Botei tudo de ferro. Tá? Tem até o meu arco aqui, não tô gastando. Eu não sei, não testei em zumbis. Eu vou esperar até de noite pra testar isso e já voltamos. Tá? Fui! E, gente, eu voltei aqui. Ficou de noite. Demorou porque ficou de noite. Tá quase anoitecendo, de verdade. Vou testar meu arco e também minhas coisas. Ó, tem um esqueleto. Pra testar com vocês, PBP. Opa, errou! Shot! Morre! Ah, espada boa! Ah, Creeper! Creeper! É bom, Creeper! Dá dois! Não, vou derrotar primeiro. Pá! Ah, o Creeper voou! Meu último tempo! Ah, não! Tá bugado meu Minecraft, tá? Eu errei. Ai, tô fugindo. Tô tomando. Ai! Ai, quase morri. Peraí, tá bom. Ai, quase um. Eu morro. Do Minecraft Pocket Edition. Entra em computador, daí eu não sei como eu vou gravar. Eu não sei como eu vou gravar o computador. É legal. Eu sou bom em arco e flecha. Mata. Aranha. Bah! Não acredito! Comenta aí, vocês viram. Eu matei! De longe ainda. Todo mundo conta, porque eu matando de longe com arco e flecha. Pra vocês, maninhas e maninhos. Isso é sorte demais. Então, vocês gostaram desse vídeo? Vocês comentem aí. E também comenta e segue o Facebook, o YouTube e outras coisas, tá bom? Então, fui, pessoal! Uhul!